E aí pessoal, beleza? Tamo de volta com mais um vídeo? PlayStation! E aí pessoal, beleza? Foi lançado duas novas promoções na PlayStation Store e mais uma promoção da semana, né? Que o jogo da semana é o Call of Duty Modern Warfare, né? Vamos ver essas promoções, vamos lá? Uhul! Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Primeiro vamos lá no Call of Duty Modern Warfare. Promoção da semana, 50% de desconto, hein? Então, vamos selecionar ele. O valor original dele é R$274,50. Com a promoção 50% de desconto, vai para R$137,25, hein? Preço bacana, hein? Você é louco, cachoeiro. Vamos lá, planeta de desconto. Economize até 75% de desconto. Vamos lá, esses são os jogos, né? Dessa nova promoção. Tem bastante jogos aqui, ó. Chegam a 60%, 75%. No Man's Sky tá com 50% de desconto. Vai pra R$149,95. O GTA, né? Vamos lá, GTA San Andreas. Ele tá R$93,95. Vamos ver, eu não vou comentar todos, né? Porque vários gêneros, né? E você pode escolher o seu, beleza? Bom, no dia de... É mentira! Beleza, vamos voltar pra próxima promoção. Essa aqui é a promoção de expansões, né? Ai, delícia! Chega até 60% de desconto. Vamos ver uns aqui. Caramba, a expansão é cara, não sabia não, hein? Porra! Tudo isso? Olha essa aí da The Division 2. Tá R$29,97. Tá com 70% de desconto. Show, hein? Deixa eu ver aqui mais. Tekken 7. 50% de desconto. Caramba, a expansão é cara, hein, parceiro? Dá pra você que tá barato? Que eu sou rica! Metro Exodus, R$46,86. Tá com 65% de desconto. Aproveita, aproveita. Deixa eu ver aqui mais. Vamos lá. Ghost Recon Breakpoint. Tá com 60% de desconto. Isso aqui são expansões, hein, pessoal? Infelizmente. Planeta de desconto, economiza até 75% de desconto. Expansões em oferta, economiza até 60%. E o jogo da semana, que é o Call of Duty Modern Warfare. Tá com 50% de desconto, hein? Aproveita, hein, pessoal, beleza? Tá um preço bacana. É isso aí, se gostou do vídeo, dá joinha e dá as dicas. O que eu falei? É isso aí, pessoal. Se você gostou das dicas, dá um joinha, compartilha e se inscreva no canal, hein? É nóis, Dalan. Fui. PlayStation.